salmão e sopa de tomate. Tá delícia. Isso aí é show. Nunca tinha visto, da hora, pode vir mais vezes. É um trabalho legal que vocês estão fazendo. No próprio alimento que é aproveitado, né? Tava com fome. Nós se sentíamos até não esquecido. A iniciativa de vocês faz até com que a gente veja de outra forma como aproveitar esses alimentos que vão para o lixo. Matar literalmente a fome de alguém é algo que com certeza qualquer cozinheiro vai fazer questão de participar. É uma delícia, meu amigo. Salmão não é todo dia, não.